Bom, hashtag TBT, você sabe, é dia de voltar pro passado, postar foto antiga no seu Instagram, no seu Facebook. Eu postei um TBT, inclusive, no meu Instagram, que nem é tão velho assim, foi do último feriado, tá bem recente. Mas hoje o hashtag TBT tá temático. Ontem, pra quem acompanhou o programa, viu que eu falei que ontem era o Dia Internacional do Estudante. E por isso, Mari Verdan pegou carona no assunto e vai falar sobre... Malhação! Boa tarde, amiga! Boa tarde, amiga! Boa tarde a todos que nos assistem aí pela live e também pela TVC. Olha, não poderíamos deixar de falar de Malhação, tudo a ver, né, amiga? Tudo a ver. É uma série aí da Globo que tem há mais, o quê? 25 anos de série. É uma de série, várias temporadas. E voltado lançou para... muitos rostinhos também? Muitos, até porque antes para entrar na Globo você tinha que passar por Malhação, é né? Verdade. Era a porta de entrada ali, passou por Malhação. Era o vestibular, partiu. Né? Era o vestibular. Passou por Malhação, tá liberado para novela das oito, qualquer outra. Qualquer outra, qualquer filme, novela, enfim. Falando em vestibular, Malhação é a novela dos estudantes, né, verdade. Gente? Dos jovens. É, você cada... assistia? Ah, amiga, eu lembro... Um pouquinho antes da do Cabeção, eu tava fazendo as pesquisas de todas as temporadas e pesquisando a gente consegue lembrar os rostinhos, né? Uhum. Inclusive, depois, quando a gente foi falar da Tati, que é uma personagem... Que eu pedi. Que você pediu, eu lembrar, eu consegui lembrar, mas ela só era a melhor amiga de Samara Filippo. Sim. Que deu maior repercussão na época porque ela foi uma personagem aidética. Não, não, eu não lembro. Eu lembro. Olha só, fã da mãe Tati, eu era né? Muito fã. Mas vamos começar. Vamos. Nossa primeira imagem. Nossa primeira imagem, eu não podia deixar de escolher essa Malhação, que é a 11ª temporada. É a Malhação, na verdade, é a temporada que mais fez sucesso verdade. De todas as 27 temporadas, Tati. 27? Quer dizer que então foram 27 anos? Não, são 25 anos, mas são 27 temporadas. Eles devem ter encurtado aí algumas. Duas. É. Pois é. Nossa, eu lembro, hein? A nossa. Vagabanda. Não, como não lembrar de Vagabanda? Como não lembrar de Natasha? É Letícia o nome da outra? A Leirinha. Letícia. Ah, eu não lembrava, não, mas eu não gostava dela. Eu tinha uma preguiça dela, mas da Natasha eu gostava. E ela era do mal, do né? babado. Bom, próximo aqui, próxima fotinha, que eu já começo com o nosso querido André Marques. Ele começou em 1999, foi a primeira... 95? 99. Foi de 99 a 95, a temporada dele. De 95 a 99. É, disfarce, de 95 a 99. A Mari voltou no tempo. De 95 a 99 foi a primeira temporada de Malhação que ele fez o personagem Mocotó. E André Marques já passou por várias temporadas aí. Várias temporadas e várias novelas, programas, inclusive. Sim. Eu acho que o mais recente dele na Globo foi o... É de Casa. É o É de Casa? Que ele tá. Uhum. Que legal, não sabia que ele tava no É de Casa não. Eu já ia falar do reality lá do... Ah, na No ilha, Limite. Lá, No Limite, é. Pois é, também. Apresentou também. Que legal. E mudou, né? E nossa, mudou muito. Muito. Ah, teve até a fase DJ, quem não lembra? Pois é. Que péssimo. Terceira foto. A terceira foto é da Tati. Ai, olha lá. Tati Rodrigo. É personagem Tati, né? Mas é a Priscila Fantin e o Mário Farias. Eles são de... Esse sim, 1999, né? Maristela voltando no tempo, mas enfim. 1999, era o casal, era um casal, né? Casal de escola, que o pai sim. e a mãe fica bravo quando começa a namorar. Pois é, muitos jovens que assistiam se identificavam, sim, né? Né? Porque às vezes namorava escondido, às vezes o pai descobria. Matava aula pra namorar. É. É isso aí. Bom, e de próximo aqui temos esses dois, que é o Cauã Raymond e eu o duvido Sérgio. Você falar o sobrenome dele. Ai, eu chuto Hond Coffees. Ah, e o Cabeção. E o Cabeção, né? Isso. Melhor. O Mau Mau e o Cabeção. Mau Mau e Cabeção, da temporada aí de 2000 a 2006. Nossa, longos anos, né? 6 anos eles ficaram. Não, e como eles mudaram, né? Total. Muito, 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 muito. O Cauã tá até lembrando aí um personagem que eu trouxe esses dias, que é o da Mamusca, lembra? Verdade, da cor do pecado. Por conta do cabelo Por conta também. Do cabelão. E menino, hein? Menino, né? Começaram aí.
Foi a primeira interpretação dele? Foi. Foi Malhação? Começaram aí. Ó, passou no vestibular da Globo, depois ficou. E hoje não tem mais isso, né, amiga? Eles descobrem, na verdade, descobrem não. Hoje é muito mais fácil, você sabe que no as pessoas... No BBB. Né? O BBB, a verdade, hoje é a porta de entrada pra verdade. Trabalhar. Grazi tá aí como exemplo. Verdade. Que mais? Mais próximo aqui temos... Ah, e ainda dessa essa é das antigas, hein? Pois é, essa temporada. A Betina, não é? A Betina. Essa temporada que o Cabeção tá, acho que ele ficou na Malhação durante 6 anos, se eu não me engano. Então, ele ficou muito sim, tempo. Sim. Então, entraram e saíram vários personagens, né? Uhum. Da novela. E essa daí é uma das últimas da qual ele participou, que tem o Rafa, né? A Betina e a Kitty. 2003. A Kitty, nossa, a 2007. Eu não lembrava o nome dela. A Kitty. 4 anos também. Pois é. Da Betina eu gostava, mais ou menos. Eu achava ela meio fresquinha. Ah, comparando aos dias de hoje, né? É muita frescura. Era meio fresquinha, pois é. Mas o Cabeção, ele sofria muito bullying, né? Sim, e ele ficava com a... Depois ele ficou com a mestiça, não foi? É, a Dani Suzuki. Sim, ficou com ela, né? Que eu acho que era... Depois tem o nome dela ali que eu vou falar pra eles. Eu não lembro o nome da personagem. Aqui, eu não lembro, mas tenho aí. E também, maravilhosa, descoberta em Malhação. E ela fez Malhação, a Dani Suzuki, depois nós vamos falar dela. Ela fez Malhação nessa época, 2003, e depois ela voltou em 2014. Sério? Sim. Ah, em 2014 eu já era velha demais pra assistir Malhação. Não tinha mais tempo, eu já trabalhava, eu acho. Já trabalhava, já ia pra faculdade, pegava ônibus, não dava. Exatamente, não dava. Próximo é a nossa famosa Vagabanda. Vagabanda. Composta aí por Guilherme Berenguer, né, que é o nome verdadeiro dele, a Marjorie, este ano, e o João Velho, que na verdade na Vagabanda era o Gustavo, Catraca e a Natasha. Verdade. E isso em 2004, na 11ª temporada. Nossa, de Malhação. Nossa, essa foi a época que eu não perdia uma. Não! Que eu vinha rapidão da escola, eu estudava à tarde. Não, eu estudava, minha mãe me pôs pra estudar sempre, minha vida inteira de manhã, só passei pra noite pra trabalhar, né. Então era assim, chegava da escola na hora do almoço, dormia, fazia o serviço de casa antes da mãe chegar do serviço e ia sentado na frente da TV pra assistir Malhação. E chipava todos os casais, e torcia, e sofria, e chorava, e no dia seguinte era o assunto com as amigas na escola. Mas o auge era comprar as revistinhas, né? Capricho! Capricho! Ai, olha, os adolescentes que vão estar vendo a gente agora aí na Casa Sua, acompanhando, não vão entender não essas vão. Referências. Revistinha, figurinha. Verdade. É, pôster na Nossa. Parede. Todo o dinheiro que ganhava do vô não era pra bala e chiclete, não, viu, gente? Era pra revistinha da Capricho. Oh, meu Deus, vai. Titi, eu acho que tinha, né? Era o resumo. Era o resumo de tudo. Nossa, hoje tá tudo na internet. É verdade. Que mais? Próximo aí, nós temos aí... Duas idosas falando aqui no programa. Ah, é verdade, amiga. Passa rápido o tempo, né? Temos Dani Suzuki, né? Ela que fez Malhação 2005, 2006 e também 2014 como Roberta. Ah, mas em 2005 ela volta Miyuki. Como outra personagem. Sim. Em 2005 e 2006 ela era Miyuki, ela ficava com o Cabeção. E 2014 ela volta como Roberta. Ah, eu achei que ela voltava como a mesma... Só que mais velha, anos não, depois. Não, outro personagem. E olhando essas fotinhas que a gente tá vendo, você tá percebendo o look? O look das pessoas? As modinhas? As modinhas. E a gente tentava imitar, né? Conforme dava. Conforme dava, exatamente. Conforme a gente tinha tempo. Depois de 2014, esse já tá mais recente, aí é uma galera que eu não vou lembrar, não vou conhecer. Ô Tati, eu conheço por conta de Instagram, rede social, Facebook, de acompanhar Twitter, os famosos. É, por acompanhar os famosos, né? Mas essa já é uma mais recente mesmo, essa de 2014, onde tem a Arthur Aguiar, a Bruna, acho que é Bruna Ramu? Bruna Ramu. Uhum. A Isabelle Santoni, né? E o Rafa Witt, que era Duca, Bianca, Karina e Pedro. Eu lembro por conta da chipagem, né? Acho que é chipagem, fala que quando chipa um casal, uhum. Começou aí que era o Perina, de Pedro e Karina. Nossa, tem gente que também era fã de Malhação aqui, né, pois amiga? É. Você percebeu? Nosso diretor. Nosso amigo Sim. diretor soprando aqui, que também adorava assistir Malhação. Nosso diretor, só confirma pra mim, tinha Cobreloa nessa? Cobreloa. Era nessa.
Ah lá. Tá vendo? Gente, 2014, eu já trabalhava, já tinha que cuidar da casa, já ia pra faculdade. 2014 tá muito recente pra nossa geração. O último que você trouxe é um mais antiguinho e eu lembrava, chipada. Sim, da Fatinha. Eu adorava. Gente, eu adorava. A Louca. A Louca. A Louca também era muito fã dela. Essa é de 2012. Ela fez casal aí com o Rodrigo Simas, né? E, gente, aí também foi a porta de entrada da Juliana, viu? Porque, olha, depois disso a menininha engatou a primeira ali, ó. Altas novelas. Eu adorava. Ela era muito divertida. Muito divertida. Amiga, muito. Amei. Eu amei também. Voltar no tempo, me sentir criança, adolescente, pré-adolescente, mocinha de novo. Eu também. Quero deixar um beijo a todos os estudantes, porque foi pra isso que a gente trouxe aí Malhação. É verdade. E também porque acabou Malhação, né? Não temos mais Malhação. Pois é. Tá bom, já era hora, já fiz hora extra na TV. Não tá mais legal como antes. Beijo, amiga. Te espero segunda com Babados, Babados Boatos. Gente, vamos nessa, mas antes, um beijo pra galera da loja Estrela Casa e Decor, a loja que você sabe, veste aqui a minha casa, né? Fica na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Se você tá pensando em reformar, trocar algum móvel, alguma mobília agora pra esse fim de ano, passa lá, Estrela Casa e Decor. Vou nessa, galera, beijo e até amanhã. Tchau!